E aí pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, vocês estão bom aí? Pronto, um vídeo rapidinho aqui para vocês, mostrando aqui as peças essenciais para o motor de um ventilador. Tá vendo? A bobina, rolos e os encaixes são essenciais, tá vendo? Aqui é a bobina, aqui é a bobina, aqui é o rolo e aqui é a tampa dianteira e a traseira que faz segurar a bobina dele. Todos eles são essenciais para fazer o motor do ventilador. E é isso, pessoal, foi um vídeo rapidinho para vocês mostrar. E não se esqueça de dar um like, um joinha, se inscreva, ajuda bastante, viu? Eu agradeço, Deus abençoe a todos.